canal. Eu sou Bru Rezende e hoje faltam 36 dias para o Natal. Então eu vou ensinar vocês a como fazer essa linda lareira. Então eu peguei essas caixas de papelão e encapei elas com folha de sulfite. Eu passei cola nas caixas, passei folha de sulfite e separei no formatinho de lareira. Daí eu vou usar nela o papel contact vermelho, que eu comprei porque ele é mais fácil, porque ele já vem com a cola, que no caso é esse. Daí eu cortei na medidinha de 6, tá? 6 por 15. E aí a gente vai colar lá. Tô colando ela assim, ó, com pequenos espacinhos, tá vendo, ó? Um espacinho aqui, um espacinho aqui. Aos poucos a nossa lareira vai criando forma. Ficou a nossa lareira de Natal. Que linda! Eu já falei pra vocês o quanto eu amo Natal. Tô apaixonada. Esses enfeitinhos aqui, gente, a hora que eu coloquei, eu comprei numa lojinha aqui próximo da minha casa. Custa R$12. É uma lojinha que qualquer coisa, R$12. Depois, se vocês quiserem, comentem aí que eu digo pra vocês onde fica a lojinha. É aqui em São Paulo. Daí eu comprei esse enfeitinho, Essas meias de Natal a gente já tinha em casa da decoração do ano passado. Daí eu coloquei elas também. Eu comprei esse pisca de Feliz Natal. Eu também comprei nessa lojinha que eu falei pra vocês. Esse quadrinho aqui de faltam dias pro Natal. No caso, hoje faltam 36 dias. Eu também comprei lá. Esse também eu comprei lá. O Papai Noel eu comprei lá. E aqui eu fiz uma fogueirinha. Ficou bem bonitinha. Eu coloquei aquelas velas de mentirinha lá dentro. E aqui um pisca em volta. E assim ficou a nossa lareira. Eu espero que vocês tenham gostado do meu vídeo. Se vocês gostaram, deixe um like e se inscreva no canal. Um beijinho e tchau!